Vamos falar também do Zé Felipe. Vamos falar da esposa? Ah! Não, quer dizer, da ex-namorada? Calma. Ai, meu Deus. Ex-namorada do Rezende e esposa agora do Zé Felipe. Pronto. Atual esposa. Agora sim. É, vamos falar dela, vai. A Virgínia, ela tá passando aí por um momento, gente, muito complicado, tá? Verdade. São dores de cabeça que não largam dela. Já falamos aí sobre essas dores de cabeça desde que estava no início da gravidez da Maria Flor. Exatamente. Olha só, ontem ela compartilhou uma foto em que aparece com a filha caçula nos braços e aproveitou aí pra fazer um desabafo. Vamos ver. Júri. Só quero viver sem dor, conseguir dar risadas, conseguir conversar com as pessoas ao meu redor, conseguir brincar com minhas filhas. Não sinto mais vontade de nada, gente. Só sinto dores e mais dores. Oxi. Ela também publicou um vídeo, viu? Falando desse momento aí que ela tá passando. É triste. Tá no ponto? Vamos ver. Eu tô com dó dela. É, vou dar uma sumida aqui, galera, porque tô muito mal. Tô com muita dor de cabeça. É, mas o doutor falou que essa semana ia ser assim mesmo, ia ser mais puxado, porque eu iniciei o tratamento. E é isso. Eu sei que vocês vão falar assim, ah, descansa, tira um tempo pra você, eu sei. Sei que vocês querem me ver bem, eu também quero estar bem, mas eu amo ficar postando aqui. Então, não consegui postar me deixa muito triste também. Tá, mas é isso. Que dó, ai, né? Que fofura. Linda, bebezinha. Maria Flor, né? Não, mas só quem entende esse tipo de problema de dor de cabeça, né? Ai, Deus, terrível, tá, entende. Terrível, e assim, né? Ela já vem sofrendo há bastante tempo, né? Com essas dores de cabeça. Neurológico, né? Exatamente. É. E é insuportável mesmo, dor de cabeça. Você sabia que eu tinha muita dor de cabeça. Depois eu tirei o siso, parou. Era o siso? Era o siso. Aliás, você tirou o siso e todos os outros dentes. Sim, claro. Não sobrou nenhum. Pra garantir que você não ia mais ter dor de cabeça. Pra garantir que não ia ter mais dor de cabeça, entendeu? Mas olha que curioso, né? Mesmo com todo o dinheiro que ela tem, mesmo assim, meses e meses de dor, não consegue achar uma solução, gente, um tratamento. E o desabafo dela foi muito sincero também, né, Judy? Principalmente ela que vive nas redes sociais, né? Porque ela publica tudo, né? Exatamente. Mas olha a lição, você que de repente tá em casa, tá reclamando da situação financeira, tá sem dinheiro, mas tá com saúde. Amém. Agradeça, porque saúde, dinheiro nenhum compra, gente. Verdade. É aquele ditado, e é verdade. Se a gente tem saúde, a gente tem tudo. Tem tudo, né? Exatamente. Você consegue fazer tudo. Amor e saúde, o dinheiro não compra. Não, amor? Isso é verdade. Amor não. Ah, não compra, né? Não. Acho que não. Quer dizer, amor, não sei. Só o amortecedor do carro. O amortecedor compra, tá caro ainda. Agora, olha só essa notícia.